Lindo, acho que dá uma. Ou não? Gosto desse aqui. Eu estou a papar o mais, o tó. Muito bem. Olá, bom dia, tudo bem? Sejam muito bem-vindos para aqui, se é novo por cá. O meu nome é Sofia e com o meu marido, eu e os meus três amores viemos viver para a aldeia. E aqui neste canal eu partilho a nossa rotina com muito carinho. Partilho também receitas feitas com muito amor para a minha família. E claro que também partilho aqui as nossas aventuras no campo, na hortinha e nos passeios que nós fazemos em família. E tudo com muito carinho e muito amor para vocês. E se vocês se sentirem, opa, docinho, que este conteúdo faz sentido para vocês, eu quero pedir para vocês se inscreverem aqui no canal. Sim, assim, deixar um gosto, deixarem um comentário, porque isso vai ajudar muito aqui o nosso canal a ficar com um bocadinho mais de destaque aqui para o YouTube. Se vocês interagirem, não é? Partilharem, clicarem em gosto, subscreverem, o YouTube vai entender que este canal tem um conteúdo bom, interessante e relevante para pessoas que gostem dos mesmos temas que nós, não é? Falamos aqui um bocadinho de maternidade, de rotinas, de receitas, etc. Olha, hoje é dia 15 de agosto, o aniversário está a chegar, mas hoje é um dia muito especial também, é dia de Nossa, da Assunção de Nossa Senhora, é feriado, e eu hoje vou fazer, estive a guardar de manhã já a granola que preparei ontem, e estou a pensar em fazer uns scones para aqui, para a família, uns sconezinhos para o pequeno almoço, aproveitar que ainda é muito cedo, que é toda a gente a dormir. E vou fazer os scones. E os scones são muito fáceis de fazer. É das coisas mais simples de fazer a massa. Eu vou deixar os ingredientes, a receitinha, na comunidade. Vocês já sabem. E pronto. E vamos lá celebrar este dia da melhor maneira possível. Porque hoje é um dia feriado. É um dia feriado, é um dia santo. É feriado. O café ainda não ativou. Vou dar aqui um pequeno almoço aqui ao nosso pequerrucho. Pôr os scones no forno. E logo vamos ver o que vamos fazer para hoje, certo? Assim, beijinhos! Mua! Já vamos fazer ingredientes secos. Agora vamos deitar aqui 20 gramas de fermento. E vamos deitar o ovo. Vamos deitar a manteiga. E o leitinho. E agora vamos misturar. Minha machadinha. Faz tu. A minha machadinha. Não, eu gosto dos scones assim grandinhos, grandalhões. Esta receitinha pode durar, fazer 12 scones de tamanho normal, mas eu gosto de fazer, porquê? Porque tenho aqui a minha Rita e a Bela da goiaba,
E eu estou a pensar que estes scones com manteiguinha e a goiaba vai ser uma maravilha. Não é, Quinzinha? Pronto, 15 minutinhos. Vamos dar as mãozinhas e vamos à papa. Eu aqui a primeira fornada, já tirei, olha, já peniquei aqui um aninho de fofinhos. Muito bons. A segunda fornada, olha, crocantinhos por todo. Aqui também está crocantinho. E agora isto com um cafezinho quentinho, uma manteiga. E a nossa querida goiabada vai ser do melhor. Olhem que maravilha, uma manteiguinha e aqui a goiaba. Ai, que maravilha! Uma delícia, olhem. Um cafezinho. E o melhor começo do dia da vida. Sim! Ok, já vou. Já vou! É, meu amor! Cuidado a descer, Miguel! O que é que ele está a fazer? Não tem que estar a rir. Olha, o nosso... Fica cheio de bolinhas, ainda não temos que alimentar mais logo, mas já dá para ver que já cresceu. Mas agora vamos sair para almoçar. Estou aqui, meu Deus do céu. Vamos sair para almoçar e vamos almoçar com os meus sogros, são pessoas muito queridas, pessoas muito, muito nossas amigas mesmo. Aliás, é por causa disso que o Joaquim tem o nome do Joaquim. Em homenagem ao avô paterno, que é uma pessoa extraordinária, e nós acreditamos que ao fazer as homenagens, devemos fazer as homenagens enquanto que as pessoas estão cá neste mundo, não quando já partiram. Oh, Binha, a mãe vai fechar aí, por causa do ar-condicionado, está bem? O Quizinho, está bom? Pronto, e nós estamos agora aqui à espera do Miguel, viemos aqui ao escritório buscá-lo, para sairmos todos para irmos almoçar. Estivemos a arrumar de manhã, a pôr umas coisas no sótão. Viemos também tomar um cafezinho com eles, antes do Miguel ir um bocadinho para o escritório, fazer os trabalhos, e agora vamos almoçar. Eu estou assim um bocado despenteada, um bocado não, bastante arrepiada, e agora estou a ver que as minhas amigas vieram todas ao baile, todas à festa. Eu tenho que arranjar aqui uma solução para isto. Alguma tinta sem amónia, talvez, porque como eu ainda estou a amamentar, tenho que ter aqui um bocado de cuidado com aquilo que como e que aplico, não é? Sei que há pessoas que não se importam e que não levam, não têm, não é, problemas nenhum com as brancas. Eu pessoalmente ainda não me sinto muito confortável ao ver brancos no cabelo. Mas não é de agora, não tenho agora. Já tenho brancas há algum tempo. Já tenho brancas, desde os meus 30 anos. Eu já pinto o cabelo desde os meus 30 anos. Só sem exagero, se calhar até antes. Mas pelo menos até dos 30 anos eu recordo-me que tinha muitas brancas aqui, nesta zona. Olha, ainda tem. Aqui também. E tinha uma outra aqui, mas agora pronto. Só vai começar a vir mais. Pronto, vamos então esperar para o Miguel, que é para irmos almoçar e depois vamos ver como é que corre o resto do dia do nosso feriado. Oh, Bruno, é para voltar a subir, não é? É.
Cuidado. Que muito sério olhar para ti. Cucu. Não pode ser. Não pode, não pode. É como... Oh, mãe. O bebê não chora. Não chora. Vamos a passear. Sabe o que é sofrimento, mãe? Legal. Se coisa foi chover. Estávamos a... Hoje foi um dia tão, mas tão, tão, tão atípico. São 9 horas da noite e nós estamos a chegar a casa. Eu vou fazer agora o jantar. Já chegámos a volta das 9 menos qualquer coisinha para dar o antibiótico também ao Joaquim. Estivemos a passear, fomos à cidade, fomos à missa. Estivemos a dar um passeio. E que mais? E depois acabamos por ir à farmácia. Buscar mais um probiótico para ajudar na regulação do intestino do Joaquim. E tanto que foi um dia atípico que o vídeo de hoje vai sair mais tarde. Eu estive a fazer a edição do vídeo, como era um vídeo que era bastante longo da edição, demorou mais um bocadinho a editar. E então, pronto. De modos que foi assim, são 9 horas, 9 e 10, eu vou soltar o vídeo. De ontem, que vai sair hoje, não é? E pronto, e olha, estou contente porque foi um feriado muito bonito. É um feriado lindíssimo, não é? É um feriado lindíssimo, muito importante para nós cristãos. E estou contente por ter passeado com a minha família. Fomos almoçar fora sem contar. Foi um dia assim muito agradável. Ah, eu vou-vos já mostrar como é que está aqui então a nossa massa mãe. E vamos alimentar a massa mãe para vocês verem como é que é o segundo dia, não é? Aqui está então o nosso tamparuazi. Olha como aumentou. Estão a ver aqui as bolinhas já? Como ele fermentou bem. Está bem ativo, olhem. Olhem que maravilha, com o dia. É, eles com o calor, normalmente fica já bem mais ativo, não é? Olha, vou descartar um bocadinho. Pronto. Dar mais farinha e seguir o mesmo processo. Agora vou deitar 2 copinhos. Um. Dois de... Está na minha carteira. E 2 de água. Mexer. Esta é uma altura muito boa para quem quiser começar a fazer a massa mãe, porque com o calor ela ativa muito mais rápido. Esta é a textura com que fica. Pronto. Se virem que por acaso ao deitarem 2, fica mais aguadazinho, deitem mais um bocadinho de farinha. Porque isso tem a ver com a própria absorção e a qualidade da farinha. Há farinhas que precisam de mais água, um pouquinho mais água, outras nem tanto, nem por isso, mas pronto. O que interessa é que fica assim e logo vamos ver. Vou deixá-lo aqui em cima também do fogão, porque é o sítio mais quente, não é? E amanhã vamos alimentar então, vamos para o terceiro dia da nossa fermentação. Vou deixar aqui em cima da placa. E como já está muito, muito, muito tarde, vou finalizar o vídeo aqui, agradecendo a vocês, a vossa companhia, estava agradecendo todo o carinho que vocês têm dedicado, tanto a mim como à minha família, agradecer tudo o que vocês têm feito por mim, que não tenho palavras. Cada um de vocês são especiais para mim, são especiais, têm feito o meu dia, têm feito um dia muito mais rico. Tem dado muita alegria, tanto a mim como aqui em casa.
Eu não tenho palavras para agradecer toda esta gentileza, todo este carinho que vocês têm comigo e com a minha família. Olhem, eu só peço e rezo a Deus por vocês, que Deus multiplique a vossa vida. E pronto, e tudo de bom, é o que eu desejo. Então, eu vou ficar por aqui, já está a me perguntar. E quero deixar um beijinho muito grande, com muito carinho, para vocês todos. Que Deus abençoe a vossa família. E também é se Deus quiser.